Rapaz, eu tô aqui com um grande artista aqui, o Alex. Alex, conta um pouco do que tá acontecendo hoje aqui, depois eu contar desse livro lindo que eu acabei de adquirir contigo. Então, hoje tá rolando a primeira mostra de stickers do Espírito Santo, que foi uma convocatória que a gente fez pela internet, convidando vários artistas e coletivos que atuam com intervenção urbana, impressos, né, rolando pelas cidades, que são esses stickers, né, que aí tem uma ligação muito forte com o grafite também. Sim. E a cultura urbana. E eu me deparo com o teu livro também, Os Quadrinhos Arte Punk Psicodelia, do Alex Vieira, que é uma compilação de tudo que você publicou em vários lugares, intervenções, né, esse livro ali é um compilado dividido assim por categoria e tal, e a gente catalogou todos os trabalhos, tem dimensão, técnica, ano e tal, e tem coisas de exposições, de outros zines, revistas independentes, capa de disco, assim, várias coisas dentro do cenário independente. E você tem a loja Preto, é isso, que é uma revista também, que é um selo também? É, então, começou com uma revista, e aí quando eu fui fazendo muitas trocas assim, de material e tal, eu comecei a levar isso para outros lugares e tal, e foi crescendo o número de coisas, de materiais mesmo, e aí eu fui tendo a necessidade de sair para um espaço físico, né? E aí eu montei a loja. Tem quanto tempo a loja? A loja tem 2 anos. 2 anos. 2 anos, já. E aí agora a gente tá também muito forte com o Grafite Shop, vendendo material. Grafite Shop. Vendendo tinta. Ah, tinta pro pessoal trabalhar com isso ajudar, aí. E aí a gente juntou outro público, né? Sim. E é o pessoal também que tá produzindo muito, fazendo coisa na rua e tal. E trocando essa ideia, né, de ilustrador, cartunista, artista plástico, grafiteiro. Todo mundo se reúne aqui também. Você nasceu onde? Eu nasci em Vitória, mas vim em Vila Velha há mais de 10 anos. Eu morei no centro de Vitória também 10 anos. E aí vivo aqui. Quem quiser saber mais do teu trabalho e também desse movimento todo, acessa aqui, vai a... O revistapreco.com, que é o site. Ou a página no Facebook também, que tem das duas, da Revista Prego e o Prego Espaço de Arte, que é a lojinha que vocês estão visitando hoje. O sinal na lojinha, olha o tanto de coisa que eu comprei aqui. Comprei um outro aqui para dar de presente pro Lourenço Mutarelli. Eita, homem, para ganhar presente depois dessa viagem. Esse é bom, hein? Esse cara é bom. Esse é bom, você vai assinar para ele, olha aqui. Influência total, esse cara. Influência total? Total. Tá vendo, Mutarelli? Olha aqui também, olha, várias revistas aqui, do coletivo ali, a gente vai conversar com ele já já. Muito obrigado, parabéns, Alex, pelo teu trabalho, meu querido. Obrigadão, hein? Um abraço. Valeu.